que vem cá de dentro é diferente. É o melhor da nossa terra e da nossa gente. E o melhor de cá de dentro está aqui dentro. Basta entrar em qualquer continente do país para encontrar queijos, enchidos, presuntos e vinhos de todas as regiões de Portugal. Com a certeza de que não vai gastar muito. Até dia 11 de março não perca a Feira de Queijos, Enchidos, Presuntos e Vinhos. Conte com o continente. Boa noite, bem-vindo ao 24 Horas. Vamos aos assuntos que marcam a atualidade este sábado. O Presidente da República e o Primeiro-Ministro estão otimistas. Acreditam que a economia vai melhorar já no próximo ano. Cavaco Silva diz mesmo que a situação vai inverter-se já no fim de 2012. Pedro Passos Coelho diz também que não há motivos para desconfiar do desempenho da economia portuguesa. Mais de 300 incêndios só este sábado em todo o país. A esta hora ainda 6 fogos em curso. O mais preocupante atinge Mação, no distrito de Santarém. Um incêndio com 2 frentes ativas. Uma situação para acompanhar com a jornalista que está no local. O país está em situação de seca. Quase não chove desde o início de dezembro. Os agricultores estão numa situação difícil. Os criadores de gado pedem dinheiro com urgência para poderem alimentar os animais. O Benfica empatou em Coimbra frente à Académica, um empate sem golos. Os encarnados não ganham há 3 jogos. O Benfica empatou a 0 em Coimbra, é o terceiro jogo consecutivo sem ganhar. Em vésperas de receber o Porto, os encarnados perderam 5 pontos. Se os Dragões ganharem este domingo ao Feirense, vão à Luz empatados no primeiro lugar.